Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no Enlab, vai usar pelo link, exclamação Enlab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai destruir, vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse em Flicks Grid Shot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. Da hora, amanhã é o dia, hein, mano. Estúdio, será que eu trombarei o Tichinha nos estúdios? Ou será que eu estarei vendo de casa? É, tudo depende só de você, mano. Na real, não é só de você, né? Porque não sabe se o Tichinha vai estar nos estúdios. É. Ixi. E outra. Não, nos estúdios eu vou, eu moro aqui do lado, né? Se eu não trabalhar, eu vou passar lá. Agora. Pô, você não vai narrar amanhã? Que? Não, pô. Achei que você ia narrar amanhã, mas por que não? Ah, porque o pessoal da Gamers Club não gosta de mim, não me escolhe, mano. Ah, amanhã vai ser meio que feito pela GC, não vai ser pela Riot. É GC, ou é GC. Ambos? Ah, entendi. Amanhã GC. É GC, GC. Não, mas não podia chamar o Tisha, porra. Podia? Não, não podia. Ah, mas mesmo se pudesse, a gente não ia chamar. É que vocês chamam por mérito, né? Não por nome. Isso. Tem que chamar só quem caralho, é bom, né? Caralho, falei a caso. Verdade, achei a partida, cê é louco. Até o jogo falou, mano, deixa a gente calar a boca, deixa eu chamar a partida. Oh, só tem esse mapa? Mano, não joguei. Pô, pior que foi o último do capa. Pegar a Viper, tô bem de Viper, hein, mano. Se falar isso, tem que ver, mano. O pai na Bind é bom de Viper. Na Split também, só veneninho do coreano. Nice, então fechou. Sai, feliz, mano. Fechou. Ô, Japa, você é meu filho, lembra? Tamo junto. Xande tem um monte de filho espalhado aí pelo Valorant. Ah, velho, pelo amor de Deus, cara. Vai fazer live vendo jogos amanhã? Senhor, não posso, velho. Quem tá aqui, ó, Flyzeira, presidente da Gamers Club, ele sabe. Não posso transmitir amanhã. Eu vou assistir. E como amanhã terá a narração, não tem por que fazer o radinho de pilha. É, isso aí. Mano, é a Viper, foi o sinal. Se nos pagar, pode transmitir. Quanto você quer, Fly? Mas vocês confiam? Vou perguntar pro Caco. Meu Deus. Ah, mas a gente precisa de entre, né, velho? Ah, então vai de Viper. Ah, não, eu ia falar pro Fly jogar de Jet. Quando dá esse chorinho assim, meu rouco, eu já fico triste. Vamos de Reyna que eu tô afim de jogar. Vou jogar de Reyna de Odin ultado no Aladdin, mano. E foda-se. Primeiro tempo. Morri dando dash, mano. Tudo aí, tudo aí. É, o 5 no Ruka. Entrou, o Fly tá fudido. Ah, tô indo de Oco, não vou me entregar. Zidik inversa, curtiu? É um jogador, né, velho? Ah, o Cypher morreu. Cai o Hulk, a Reyna. Mano, eu tô indo na velocidade da tartaruga. Tô ruim. Barulho, fiz barulho, espera, embaixo, embaixo do Hulk, embaixo do Hulk bomb. Quê? Que cravou ali? Você roxou no Hulk, não foi? Foi. Mas eu acho que eu fiz barulho uma hora. Tá com cara de bem. É Ruka. Eu rodo. Ruka. Deixei você só, vou cuidar do meio. Caiu já. Entrou? Caiu outro. Tomando a visão. É aí mesmo, rapaziada. Bora ver só. Ai, morri nesse. Ah, fundo, velho. Dois. Resta um inimigo. Fundo rage. O preto é fundo, Pegou, né? Pegou essa Phantom aí. Pegou, hein, velho. Você viu que a mirinha tava tipo vrão. É, Xandinho, aquela que nós gostamos, pra cada lado? Dale. Sua mira é melhor você aí. Não vem com essa. Sua mira é bem melhor que a minha, você é profissional, velho. Vai lá, você vira. Ali, okay. ali é osso, você pina, morreu. Aqui tem chance de fugir. Pega ele. Legal, ele me dronou. Te viu? Me viu. Te marcou? Vem no banheiro aqui, guys. Seguinho, Xande. Tô achando MF, tá clear. Fundo clear. Sai. Dois no banheiro. Quatro. Uma banheira. Mais um banheiro. Tem meio, tem meio. Resta um inimigo. Não. Matei um, não sei onde tá. Pode estar aqui na smoke. Já tá no banheiro, parou na smoke. Ai! Apeludo! Banheiro clear. O Tibarão ganhou ou perdeu? Não vi, mano. Perdeu, 2-0. Ah, velho. Eu vou passar portal. Na esquerda. Nossa, mais. Na esquerda, um. Tem um de Vandal, mais um na direita. Dentro do Aladdin. Boa, mano. Aladdin. Dentro do bomb, cara. Spike é nosso Aladdin. Dentro do bomb? 10 de vida, valoriza. Deixa que eu tô com de vida. Deixa você volta aqui, ó. Mas relaxa. Jogador vivo. Cara, eu achei que ele tava perto, Xande. Ele tá onde, bomb? Tá lá no fundo ainda, me deu uma bala, jogou bem. De novo ele dronou aqui, velho. Vai cagar. Cara, mas o banheiro de novo. Tô cego pra caralho, Xande. Matei a Reyna. Fundo do bomb. Peguei a Ladinho. Banheiro na boca. Eu quebrei o fio das costas, velho.
3 MF de provoca. MF, última ainda. Caralho! Drone no meio, drone no meio. De novo. Tá, drone no meio. Tendo vários meios, entrou no banheiro. Troladinho já. Troladinho, eu tenho um banco pro ladinho. Finaliza. Homem mid. Banco. Peguei banco. Homem mid tava. Resta um inimigo. Tava homem mid. Lá pra trás? Aham. Mid, porra. Drone no meio. 120 na perna, mano. É a Reza e a Reina banheiro de novo, mano. Entrou já, entrou vários. Jogador de céu aí. Marcelo. Virou na frente aqui já. Ah, por que eu saí com E, né, velho? Eu sou muito burro. Banheiro. Ah, que isso? Não tive visão. Tá embaixo do céu. Spike plantado. Nossa, exatamente onde via. Você está. Mano, me perdi, cadê o cara aqui de baixo? Ah, então, mano, eu também não vi os caras aí, velho. Mano, caralho, depois do topé sem nem ver, cortou você e sumiu. Aí tá, né? Aladim, deu na cara. Foi dada. Smokei as duas, mano, sem bug. É a Reza, Aladim. Tô cego. Dois Aladim. Mais um Aladim. Matei mais um Aladim. O homem tá sozinho, Aladim, guys. Eu tenho só o cara lá, resta o cara lá. Reza, Aladim, moleque. Aí dentro, me resta. Dá cover. Mano, tu vai ultar aqui, mano, atrás do parede, velho. Safe, calma, agora tem um céu. Mano, passa portal, vou smocar pra você. Passa portal. Tomei, mano. Esse bike ficou. Pega essa moto e passa portal, guys. Calma, não consigo, Shane. Tá bom, relaxa, eu volto aí então. Quer que eu volte aí? Eu não vou de onde. Eu vou dar cara primeiro, Fly. Tá aqui no banheiro. No banheiro, Fly. Era o Cypher Cell no começo, mas eu pode ter caído. Que isso? Você foi lá, deixa eu vir pra cá. Foi também. Volta pro A. Mano, eu voltei, mano. Vai, Xande, abre pra gente. Relaxa. Só ganha se ele tiver banheiro, aí é mérito dele. Não, é impossível, tá banheiro. E quando na hora que eu passei o portal, ele abriu a câmera lá do Hulk, ele devia estar pra lá. Você mal valeu isso. Watch. Mano, essa explodiu muito rápido aqui, senão o back chega, família. Então vai. Eu vou esperar. Correria. Base. Cuidado avançado, Fly. Vou aqui, voltar lab. Eles vão temer. Lab tem, lab. Mano, bom. Nossa, o Ignis me cortou aqui. Nossa, lab, mano. Ah, mano, é smoke, velho. Cara, ele te cagou. Sova lab. Lab 1. Mergulho em trevas. Todos cegos. Último jogador. Ah, eu tomei de costas. Esse cara veio fundo costas. Então. Vem que tá aqui do cara. Mano, eu vou treinar o cara aqui quando abrir, Fly. Ah, Hyper tem botão errado. Relaxa, 5 segundos eu tenho o heal. Vai na mira e na calma. Vou botar escondido no verde. Calma. Campa. Você viu alguém? Aladim. Ah, eu perdi a mira, gostei, velho. Gostei de ouvir esse campo, hein. Campo, eu fiquei perdido. Fazendo um lurk, tá nada. Me treinei você, tô de arma. Aladim, bora. Peguei dois. Gira portal. Olha a câmera aqui, mano. CT atrasado, CT, tá. Que chegando agora. Cortando a visão. Pô, já querendo entregar. Pô, o cara tomou HS, velho, tá com de vida. Pode encostar o banheiro de vocês, mano. Ai, doido. Não pica, mais um, fica vivo. Dronando do 3D. Treinei. Fly, vai se fuder, moleque. Treinando pra tu, velho. Olha a bomba. Muito, cara. Lab. Olha, tá lá dentro, foda-se. Caralho, round do jogo, velho. Pega esse spike lá, alguém pra ver, bandada. 3D. Deixa eu pegar essa gota do TP lá. Ah, ele tá no lab. O que vocês querem fazer? Mas fica aí, tio, o cara vai voltar aí. Mano, é um lab e um bar, velho. Puta pro lab pra ver, dá spike pra mim. Puta no. Puta no lab pegar info. Peraí, vamos lá então. Onde você tá? No lab? Não. Já era. Bom, aqui, ó. Deixa eu pegar info aqui pra ele. Vê se tem alguém. Seis bala, pai. Passa portal, o lab é dele, mano. Só dá clear bomb. Mano, 20 segundos. Tá aí, 3D, pega. Vem, Fly. Plantei do bomb, tá ligado? Planta escondido, Fly. Plantei dentro do bomb. Dentro, tá. Mano, eu acho que tá vindo um cara meio cos. Base? Tô cego da base, velho. Mais um. Boa, Fly. Boa, Fly, caralho, velho. Ah, que Spectre quente. Contra pra tu, mano. Tô segurando a smoke, mano. Smoke aí, homem. Tô cego. Onde vida? Me cura, Fly. A de subir. Avançou. Seu lado.
Último jogador vivo. Mano, time. É muito time, velho. Nossa, eu parei de olhar, mano. Porra. Cadê o B, mano? Ninguém meio. Luca, carrinho. É, tô voltando, tô girando, Câmera no... base. Drando meio aqui, né? Tia, vai leve. Então, já sabe que eu tô aqui, não dá cara, tá? Relaxa. Vai leve. Eu acho que vai ser lá. Vou voltar, Spain. Calma, eu vou dar um tiro hook e volto, calma. Mano, nada okay, fundo, não. Velho. Flash A, 3 A. Tem smoke, vou smokear banheiro aí pra você. Boa, joga no intake, joga no intake. Cadê o CT aqui? Ai, banheiro tem também. É, eu smokei agora. Vai ficar embaixo do céu. Ele gosta de ficar embaixo do céu, isso. Cuidado. Verde, 1 de vida, verde. Boa. Matei verde. Eu vou defusar, hein, pra cobrir vocês, Tá ligando. Tô cravado no meio. Tô ladinho com você. A ladinha é meu, aqui é meu. Dá um clique, Sage. Ah, o cara abriu e matou. Por que vocês estão abrindo? Eu tô cravado lá. Não era pra abrir, eu tava cravado também, velho. O Paiva rushou e eu... Ah, sei. Ah, eu tava cravado aqui, eu falei, você abriu igual doido. Tá safe. Não. Ah, mano. Vai ser. Ah, ele ficou, mano. Ah, vai ter 3D. Atrás bomba, Meu Deus. Matei lab. Atrás bomba. Pinei. Boa, caralho. Plantando. CT. Cortando a visão. Vamos. Boa, caralho. É nóis, vamos. É, smokei um. Tornou. Fly, joga você da cara. Vai ser aqui. Raze e reina aqui. Jogando aqui, ó. Ah, mas eu te bango. Nem... Não tem problema. Smoke a Ruka, vai cair Ruka. Quebra olho. Okay, smokei. Ah, caiu dois. Boa. Um fundo, tem uma bug. Resta um inimigo. Mano, eu sou muito bom no Ruka. Não sei porque eu fico jogando em outros lugares. Marquei 3 na bug. Alinhou, mano. Essa reina tá abençoada, velho. Abençoou, mano. É que o nosso sovinho veio com defeito. Volta, tem como ir com vontade que os caras tá aí. Mano, mas sobe no bomb e mata ele. Nossa. Atrás bomb. Matou, ganhou. Atrás bomb. Espontou, só matar. Não. Mais um bomb, só vê bomba. Doce, eu não achei que ele tava encostado no bomb, Fly. Caralho, era seu, Tisha. É meu. Resta, amigo. Posso palpitar? Passa portal do fundo, volta meio, resta alguém no meio. Restam 30 segundos. Esse aqui. É que tinha que ser rápido, devia ter falado antes. My bad. Vou entrar aqui, mano. Smokei uma meio pra vocês. Tisha, banheiro. Passou um meio. Esse cara é muito bom pra mim, mano. O cara bang já veio olhando pra mim, velho. Comeu embaixo do céu, Debaixo do céu, onde? Pegou? Ô, Zoom, mata ele debaixo do céu, Zoom. Vem comigo, matar o cara debaixo do céu. Spike plantado. Não tem cão, gato. Ah, eu tomei um tiro HS varado, velho. Que porra foi essa? Foi lá, Ladinho. Tem que ajudar, Zoom. X1. Tem ult também. Meu Deus, cara, vai vir, eu falei que sou meia monstro. Não sei jogar de homem, mas assim, a gente tem mira. Vai defusar não, Paiva? Nem sabia que tinha plantado. Eu falei, pensei que ele tinha plantado. Vem aqui, tio. Ó a câmera lá em cima. 2, 3, 3, 3, 3. A gente tem que acelerar, é o Cypher Sul. Consegue pagar aí? Dronou Ruka. Tomando a visão. Cortando a visão. Desvou CT. Desvou fundo do bomb. Não vou nada. Mano, acho que tá aqui, ó. Smoke CT, homem. Homem morreu. Tá morto. Mano, não sei o que aconteceu. É bomb! Ah, velho. Filei. Tem curei, mano. Mano, passa portal. Foda-se. Rápido, dois aqui já. Vai. Corre. Eu vou meio. Tentei banheiro e plantar pra triple. Pô, siga. Pera. Pode ter aí. Se eu pegar orb daqui, eu pego. Ah, não. E plantar. Esquece. Sim, vai. Pega orb, tem ult, tem gente no tapete com o Xande, tá? Tem aqui dois já. Bota a tripla. Conseguindo entrar, já. Eu vou ter que ajudar. Calma. Não consigo passar, mano. Mano, eu vou subir no bomb, vocês jogam. Deixa ele jogar. Último jogador vivo. Um de vida. Tinha que ter saído rápido do banheiro, os caras chegaram. Não dava. O cara do bomb me matou primeiro, velho. Mano, eu não aguento mais, mano. Se eu pegasse a orb do fundo antes de pegar o TP, mano. Mano, um voto. Ah, filha da puta. Avante.